O bruxismo é o hábito de ranger e apertar os dentes. Trata-se de um processo muito associado ao stress, afetando uma grande parte da população. No entanto, apenas uma minoria tem consciência de que possui esta patologia. Sendo um processo inconsciente, habitualmente é diagnosticado numa fase bastante tardia. O próprio paciente apercebe-se que os seus dentes estão a ficar mais curtos devido ao desgaste. Podem também existir outros sintomas, como a tensão muscular ou as dores de cabeça do tipo enxaqueca. O desgaste que os dentes sofrem pode apresentar vários graus de severidade, podendo, em algumas situações, ser tão acentuado que atinge as estruturas internas do dente. Quando os dentes estão muito desgastados, torna-se necessário reabilitá-los, recorrendo a restaurações ou coroas fixas. O objetivo é restabelecer a estrutura dentária perdida com o desgaste e, desta forma, recuperar o equilíbrio, a função e a estética outrora existentes.